Renovado por Ele agora, seja renovado pela graça dEle agora, seja renovado pela presença dEle que invade esse ambiente agora. A presença dEle não se limita a esse ambiente, mas também chega aí na tua casa agora, onde quer que você esteja, nesse quarto escuro, no meio dessa depressão, no meio dessa dor, no meio dessa angústia. Ele vem com a glória dEle e sara a tua vida hoje à noite. Estamos no ambiente profético hoje à noite. Que Ele está curando emoções hoje à noite. Pessoas chegaram aqui com traumas hoje à noite e estão sendo libertas agora. Eu vou repetir: pessoas chegaram aqui com traumas na alma hoje à noite e estão sendo libertas agora. Estão sendo tocadas agora. Estão sendo saradas agora. No ano em que o rei Uzias morreu. No ano em que o rei Uzias morreu. Talvez você tenha chegado aqui com perdas irreparáveis na tua vida, mas é isso que Ele faz. Às vezes Ele tira aquilo que para nós é alicerce, para mostrar que Ele é o nosso alicerce. Não é o nosso dinheiro, não é o nosso trabalho, não é o nosso emprego, não são as oportunidades. Ele é o nosso alicerce. Quantos podem glorificar o nome de Jesus hoje à noite? Quantos podem glorificar o Espírito Santo hoje à noite? Dois, Ele está sarando. Três, quatro. Oh, Ele está sarando hoje à noite. Ele está fazendo com que todas as coisas cooperem para o teu bem. Hoje sou templo em teu louvor. Obrigado, Deus. Luz divina que se revelou. O Espírito Santo chegou. Entre agora eu sou templo em teu louvor. De todo coração peça a Ele, age agora. Peça é refrão. Age agora. Uma só voz, clame por Ele, Santo Espírito. Vamos, irmãos.